Dona Rosiclere, ganhadora do gol da Sils, anunciada como vencedora. Conta pra gente como que a senhora ficou sabendo que era a vencedora aí do prêmio do Natal premiado da Sils, um gol zero quilômetro. Ah, eu fiquei feliz da vida, né? A senhora estava lá no sorteio, estava em casa, como que foi? Em casa, acompanhando em casa pela Rádio Campo Aberto. Escutando pela Rádio Campo Aberto. Daí escutou o seu nome, festa, feliz, comemoração. Na segunda-feira... Segunda-feira fui na Sils, né? Fiz minha documentação lá, que eles pediram, né? E daí, depois disso, fiquei... Eles vieram me procurar que eu não tinha ganhado o carro, que eu não tinha direito ao carro, né? A categoria do número 48 foi contemplada, né? A senhora contou que nas últimas noites não tem nem conseguindo dormir por causa desse constrangimento de ganhar e não levar, né? Que na verdade, o que a Laranjeiras do Sul e região acompanhou é um erro grotesco da Sils, que acabou anunciando a senhora como ganhadora e dois dias depois disse que não era mais ganhadora, né? Foi um erro muito grande, né? Porque eles tinham que ter divulgado antes das 48 horas que eu dei a procurar eles, né? A senhora contou que deu uma entrevista na segunda pela manhã à Rádio Educadora. A Rádio Educadora entrevistou a senhora como ganhadora do prêmio. Ganhadora e dando os parabéns, né? Porque pelo prêmio, ganhando, né? De repente, a Sils lhe procura dizendo que é para a senhora pegar um prêmio de R$500 né? E o carro... ser entregue a outra pessoa. Diante de todo esse constrangimento, o emocional fica muito abalado, né? Fica abalado.